aniversário que trouxe New York para o solo da capital morena, a celebração dos 40 anos de Elaine Batista. O evento, realizado no Yotted Lounge, já chamava atenção pela fachada, com uma projeção da vista noturna de Nova York. Cada um que está aqui hoje contribuiu para que a minha história fosse um sucesso, para que eu chegasse aqui hoje feliz e realizada nos 40 anos, né? Eu acredito, assim, que 40 anos é um marco na vida de qualquer mulher. Então, aqui, eu quero agradecer hoje meus parceiros que colaboraram para que o evento fosse um sucesso, que se empenharam, a minha família, que é fantástica, o meu marido, amigos que estão aqui e que vieram especialmente para essa festa. Então, assim, eu só tenho que agradecer e dizer, assim, que eu sou grata por chegar aos 40 anos com uma história linda e com amigos verdadeiros. Uma prévia das surpresas reservadas para essa noite tão especial. Ao chegar na calçada, os convidados se sentiam estrelas famosas com os inúmeros paparazzis. O figurino dos recepcionistas foi outro destaque, inspirado no Tio Sam, um dos grandes ícones dos Estados Unidos. Uma combinação harmoniosa que ainda contou com o saxofonista Jader Leandro, que tocou canções de sucesso. China se abriam para uma réplica da cidade que tem como símbolo a Estátua da Liberdade. E ainda personagens como Elvis Presley e John Travolta. Acho que Elaine é a cara de Nova York, porque ela é uma pessoa fina, ela é uma pessoa que gosta desse glamour, né? Uma pessoa que é muito correta em tudo que ela faz. Ela representa toda essa festa, todo esse glamour, né? E, assim, parabéns, amiga. Você merece tudo isso que está acontecendo nessa noite. E que Deus te abençoe, que te dê todas as oportunidades desse mundo para que você continue realizando tudo com muita perfeição, que é o que tudo que você faz na sua vida. O cardápio trouxe peculiaridades que são a cara dos nova-iorquinos. Tinham mini batatas recheadas, mini hot dogs, pequenos pretzels. Os drinks coloridos também representaram muito bem o sabor da gastronomia americana. Em um bar táxi, que foi um dos charmes da festa. Uma noite produzida e sonhada por Elaine, mostrando todo o seu talento com produção. Estou com a Elaine como parceiro, como sócio e como amigo. Então, ter o prazer de poder dividir esse momento dos 40 anos da Elaine, acho que é um prazer inestimável, né? A Elaine, profissionalmente, é um talento único. Em tudo que faz, um cuidado especial. Ela combina com tudo essa festa que está aqui hoje, né? Ela é luz, ela é cor, ela é som, ela é produção. Então, acho que tudo isso tem a ver com a Elaine hoje. Surpresas inusitadas para registrar toda a alegria desse momento, como os carros de luxo que viraram táxis e abriram suas portas para aqueles que queriam gravar mensagens e abrir o coração para falar de Elaine. São 40 anos de Elaine e 25 anos de amizade. Amizade que não se constrói assim de uma hora para outra. Nós temos uma longa história. Elaine é uma guerreira, uma pessoa do bem, uma pessoa que tem brilho próprio. Lembre-se, Nova York é pouco para você, você merece o mundo. Eu te amo de coração. Mulher admirada por todos que conhecem a sua fibra, sua garra e seu sorriso contagiante. É uma pessoa fantástica, pessoa alto astral, sempre pra cima, sempre vê o lado bom das coisas, né? E é isso que a gente
hoje em dia é o que a gente espera de uma pessoa, né? E ela traduz tudo isso, né? Porque só a mensagem que eu queria deixar para ela é que ela continue sempre sendo assim, sendo uma pessoa amiga, companheira, sempre alto astral, sempre com uma mensagem boa, sempre empurrando todo mundo para frente, sempre animando e incentivando as pessoas, que é o que ela sempre fez de bom e de bem. Com trajes inspirados em New York, a banda de ontem fez o papel de embalar a noite e ainda cantar o parabéns. De agradecer ao presente que há 40 anos veio ao mundo para alegrar a vida dos amigos, da família e do esposo. Para mim é até complicado dizer, porque na condição de marido, e a gente trabalha junto, tudo que a gente desenvolve, somos juntos que a gente faz isso daí. E eu digo assim que é um aprendizado a cada dia. Ela comigo, eu com ela. É uma pessoa que sabe ser companheira, amiga, esposa, às vezes mãe, dando conselho, tanto para mim quanto para todo mundo que cerca o ambiente dela. E assim, gente, é uma coisa fantástica. Bring down, bring the start of it. At all New York, if I can make you there, I'll make you everywhere. Come on, come to New York, New York. Essa que acabou, teve ainda rodadas de tequila para fechar a noite em grande estilo. I'd rather be.